rapidamente. Só pra ter certeza. Tekken 7 esse? É. Cara, até É, Carlos. A vida de marcar cerveja. Mas o outro dia pode ser o contrário, precisa ser a seu favor, você lembra? Direito o dia, mano. O dia do Vinícius é todo dia, né? Nossa, agora que eu percebi que eu Ele tava tem com. muita sorte. Que tava mutado aqui. Não tava mutado, tava com um volume muito baixo e eu não tava ouvindo. Ouvindo o quê? O Fyron. Ah, porra. Que você falou, ah, não sei o que, Carlos. Eu. Carlos? Que? Você Eu. muta os caras na E3 e não desmuta, né? É foda. É, basicamente. Provavelmente foi. É isso. Desculpa! Ferrando. Não foi por mal. Mas é, o Vini tem muita sorte. Esse jogo é 100% sorte, o Vini ganha porque tem muita sorte. Exato. Não é 100%, por favor. 95. É, por aí. Imagino ele usando o Hero lá. Deve ser só. Meu Deus. Nossa, enfrentei o Hero no torneio e perdi de maneira tão ridícula com os RNG que eu não quero enfrentar Hero online nunca mais. Com randos, pelo menos não. O cara pegou trauma. Com amigos é de boa, com amigos é zoeira. Caralho, mano, Eu tô tem. tentando melhorar com o Hero hoje. Tô quase pegando o Elite com ele. Vixe. Mas ele pode ser top tier ou não? Não, com certeza não. Com certeza não, aí o próximo torneio tá ganhando. Hero tem uns problemas sérios. Ah, porra, eu queria atacar pra trás, o Boomerang. Assim, Smash Bros. É tudo bem, é ok, mas assim, ele nunca vai ter o Negan lutando contra o Negan do Walking Dead lutando contra o Snake, né? Não. Mas ele vai ter banjo todo contra Quem é Banjo? Quando você tem. O Banjo mata Quando você zumbi, você tem tem jeito. Akuma. E o Witcher 3 no jogo. Tem o Witcher 3 no jogo? Acho que é no Soul Calibur, na verdade. Cheguei. Ah, eu acho que é. Soul Calibur. Agora que você falou, faz sentido. Fiz não jogando. Ricardo. E aí, gente? E aí? E aí? Qual é? Caraca, eu tô tendo mais sorte que o Vinicius, não acredito. Aí o Vinicius passando aqui, pegando estrela em segundo lugar. Qual o hack, hein? Caramba, hein? Tô com o chão mesmo, hein? Cabum. Engraçado. Mas pelo menos a gente fez uma tripla. Ó. Ó, Coisa qual é o linda. terceiro corredor? Tu falou Hamilton, Boots aí, só que o nome do outro. Qual é o terceiro? Bottas. Ah, pode ser Bottas. o, sei lá, o Verstappen. Só que o Verstappen é de outro time. Vettel, é o Vettel. Ah, pera, tá falando tudo da mesma equipe, né? Essa aqui. Nossa, só fase que eu não tenho esse amor todo. Uou, vai falar que só uma fase. Tem duas fases boas e uma fase ok. Poxa, todas elas. A fase que você disse que é ok É, é do GameCube. boa. É a única boa. Não, a boa é a Dry Bowser, Dry Bowser Não. Desert e a Cheesy Cheesy Land. Dry Bones Desert é cocô.
Só, não, literalmente, só você gosta. Também só eu votei nela, né? Mas ela vai cair. Ah, Deus é mais. Ah, tô vendo o Totoro jogando. Essas gírias do game são foda. O Totoro tá jogando Fire Emblem? Tá. É, ele tá viciado. Tá atrás no jogo. Parece acho. Que tá gostando. Faz bem. O Totoro não é aquele anime? Também. Sim. Sim. O Totoro tá jogando Treehouse direto agora, eu acho. Tá gostando. Mano, eu tô quase pegando esse jogo. Ele tá gostando que jogo aqui. Tá, pera, você tá quase pegando Fire Emblem? É, eu tô quase gastando voucher nele. Quê? Luan, você tá bem? Eu não sei. Me faça desistir disso. Aqui apareceu que eu tinha acertado o caixa que você tá começando a perder velocidade. Foi lag, então. O que te faz pensar que talvez seja uma boa ideia pegar? Eu fiquei vendo o vídeo do jogo, eu achei que a parte da escola parece uma parte interessante preparando pra luta, sei lá, parece divertido, se explica. Que engraçado. Parece ser legal você meio que conhecer os estudantes, aí meio fazer eles crescerem e depois ver eles na luta meio que se importando com eles, parece ser uma ideia interessante, sabe? Ah, sei. Você se interessando pelo... pela parte que o Sato odiou no jogo. Cara, agora o Sato tá gostando, eu tava conversando hoje com o Sato. Ele parece ter bastante. Ele pra mim parece bastante conteúdo, parece ter três casas pra jogar e. Sei lá, parece um jogo bem. Bastante coisa. Mas sei lá. Ah, considerando, eu não sei o que eu vou pegar agora. É, tem bastante conteúdo mesmo. Eu queria ele físico até porque eu acho a capa dele legal, mas eu vou gastar 30 reais no jogo, né? Yes! Fora que os personagens parecem ser bem... Tipo, os dubladores parecem estar muito bons no jogo. Então... Os personagens, sim. Cara, o jogo... Se você gostar do que o jogo propõe, eu acho que o jogo tem poucas falhas. Ele tem um mecanismo que ajuda o jogador muito quebrado, na verdade. É, se você pegar uma manha, fazer uma certa coisa que eu não vou dar spoiler, o jogo pode ficar até fácil. Mas... Casar os personagens. O que o jogo se propõe... é, ele faz tudo certinho. É, ele parece que tá falando em maneiro mesmo. Quem sabe. Cara, e é impressionante o trabalho que eles fizeram. Cara, é, cada casa tem 10 pessoas. E conforme elas lutam, elas vão aumentando a relação entre elas, que no jogo chama de suporte. Cara, sei, cada sim. Relação de personagem com personagem tem um vídeo de brincadeira. É, deles falando de uma situação e tal, mostrando que eles estão bonding. Só que é uma quantidade de combinações bizarra. Cara, ó. São 10 personagens, cada um tem 10 vídeos diferentes. Então assim, são 100 vídeos diferentes que os dubladores gravam e eu acho que eles têm relações até com os outros de casa. Então, é uma coisa bizarra. Ou seja, se eu parei em outro desse... Não. Não, tipo, eles só vão ter relação com caras de outras casas se eles entrarem na sua torre. Então, mas eles têm vídeo, né? Isso que eu acho legal essa ideia de ter 3 casas diferentes também. Ah, sei lá, o jogo tem uma meio Harry Potter, né? É, isso, é a parte Hogwarts que eu acho que essa ideia. Cara, o monastério é bem reminiscente. Cada um tem um professor principal que meio que é o. Ah, sei lá, eu achei a ideia legal. Ah, então você é o cara. O professor que sobreviveu e aí você. Não, o roteiro tem algumas falhas assim. Só que a curiosidade do personagem parece estar bem melhor no geral, porque eu acho que tem a Manuela. Nossa, sim, com certeza. Não, mas a Manuela é bizarra. Ah, eu prefiro não saber. Tá, bizarro não é não, mas ela claramente é peito. Ok. Sim, é só peito. A famosa personagem peito. Ela é um professor. Eu queria que ela tivesse. Eu queria que os professores
fossem da mesma idade, tivessem um pouco... Eu tô achando esse meme engraçado, né? Eu queria que tivessem uma coisa mais, um professor rival... Ah, é, a trilha sonora do jogo parece boa, pelo que eu vi também. A trilha sonora é uma coisa que... Bem. Eu acho a música do Monastério mesmo, já é boa. Eu vi mais do combate. Puta que... Filha da... Menor? Melhor. Ah. Eu adoro essa pista. Essa pista era mais difícil do Super Nintendo, eu acho. Eu acho que essa era a pista mais difícil do Super Nintendo. Era muito difícil do Super Nintendo, meu Deus. Eu não lembro do original. Nossa, espero que essa pessoa que usou o Buu esteja logo atrás de mim. Eu quero muito, porque ela pegou um casco vermelho. Sou eu mesmo. Ah, que ódio. Não, eu tô pra trás. Não? Ok. Tinho. O jogo é muito bom, ele tem algumas falhazinhas ali aqui, mas ele é muito bom. Estão quase me convencendo. Ele é o melhor jogo já feito pela Nintendo na história. Yes. Melhor que Breath of the Wild. Cara, eu e o Zé, a gente tá bem viciado no jogo. Eu joguei 3 vezes e eu tô com mais de 15 horas de jogo. Pera, o quê? Mas eu não vou pegar agora não, porque já peguei o Marvel e eu vou esperar jogar o Marvel. Ah, tá bom? Eu não chegou ainda não. Você vai esperar pra jogar comigo, né? É, por favor. Você joga tipo robô. Deve chegar amanhã, eu acho. Barbie. Eu acho que você ia parar amanhã. Deve chegar tipo robô. Aham. Depois vai sair Astral Chain também. Ah, é, daqui a pouco. Dá pra segurar um pouquinho. Aí dependendo da demo do Dragon Quest, se ela não me chamar a atenção, acho que eu gasto o voucher que eu gastar nele no Fire Emblem. Pronto. É interessante que vai ter demo de Dragon Quest. Mas será que vai ser uma conferida? A demo do Octopath? Ó, eles falaram que assim como a demo do Octopath, eu vou ter transferir o save pra versão final. Então imagino que seja uma coisa um pouco mais... Tem mais conteúdo do que uma demo comum. Será que vai ser outro simulador de caminhada? Mano, é um RPG, vai ser o simulador de caminhada, pra tudo ser um RPG é isso. Você pode chamar o Pokémon de simulador de caminhada, vai se fuder. Ah, tu fala que Pokémon também é simulador de caminhada, né? Sim. Aí, é. O que mais você faz naquele jogo, não tem nada pra fazer naquele mapa. É, não tem nada pra fazer. Não tem nada pra fazer. Na verdade, quando eu joguei não tinha Pokémon, velho. Octopath tem o melhor combate de um RPG, você fala que não tem nada pra fazer naquele jogo. Mas não é combate, perguntando de boa, não é um combate normal? Não, o combate do jogo tem bastante profundidade. Bastante bem customizável também. Tem uma sinergia com as coisas também. Os personagens, as jobs, as classes, as skills, você pode fazer várias estratégias diferentes. Ele é muito bom o combate do jogo, na boa. E a trilha sonora só ajuda, pô. O personagem da Octopath é o melhor personagem que eu já ouvi. Uau. Tectropical Freeze, sim. Meu Deus. É muito boa mesmo, adoro. Sai, Bowser Jr. falso. Pera, você é Bowser Jr.? Sim. Maldito. Ladrão de... Bowser Jr. Ladrão de identidade. Ah, merda. Você que é o Bowser Jr. que faz isso, né? O Shadow Mario. É ele mesmo. Aham. Opa. Yes! Ah, porra! Oh, não! Ah, não acredito nisso! Não. Meu Deus, o que tá acontecendo?
Ah, não. Passa ele. Tentei. Ah, roubaram meu casco, eles tacaram em você. Ok, ok. Deixa eu mudar o copo ali, já sai de pausa, Junior, vou pegar outro copo ali. Tem algum outro copo ali que é médio que nem ele? Deixa eu ver. Ah, com certeza. Eles têm de todos os formatos e tamanhos. É, porque cada um tem um tier diferente. Já tive copo ali de todas as cores, de várias idades. Let's go! Não, o Dry Bowser aqui é. Ah não, o Dry Bowser é do. Do Wii. Ah, se eu não me o Larry ele é igual. O Bowser Jr. Mas o castelo é feio. Caraca, Carlos! Por que tá tão baixo? A bandeira tá um pouco baixa mesmo. Ah, não vai não. Vai dar Bowser. Ribbon Road, sei lá. Ah, o Harada, o Harada! O Harada! Harada? Claramente postaram o negócio antes da hora agora, o Harada. Era o quê? Quem é Harada? É o produtor do Tekken. Criador do Tekken, sei lá se ele é criador ou produtor, mas ele faz vários Tekken. Ele é um cara engraçado. Ele tava na BGS. Ele vai anunciar o Snake agora? Acho que sim. Tá com papel na mão. Será que agora o cara do... Paper Mario confirmado no Tekken. Falou o nome do Ono. Ono? Mano, pena que quem foi o estagiário que vazou o Snake antes da hora, que triste. Puto! Nossa, por quê? É gerente. Segura essa porra! Seu escroto do caralho! Caraca! Vini pior que Hitler. Eita porra! O cara tá com um casco vermelho pra trás! Eu tava em primeiro, pô! Segura essa porra! E taca quando alguém te passar, caralho! Caraca, tiltou. Caraca, tem gente que joga Mario Kart pra ver o mundo pegar fogo, né? Carlos, você quer só te passar essa casca no Vim? Esquece, eu já perdi o casco vermelho. Tá muito longe, tem que fazer alguma coisa. Só isso? Ué? Cadê o Snake? Ah! Ok. Aí tá brincando. Que o Hara deve ter engraçado. Casquedê, o que é isso? Casquedê? Ele falou isso, mano. Casquedê? Porra. Então ele ficou confundido. Deixa o amiguinho traduzir, Hara. Ah, é, ele é o cara que fala pra caramba pro tradutor falar. Ah, eu me demito. É o mesmo tradutor da BGS, inclusive. Quê? É, acho que é. Parecendo ser, não? Não sei. Não, mas era tradutor. Era uma menina lá, uma. Ah, era? Tô confundido. É que eu já. Toma essa, Vini. Puto! Tudo bem. Faz parte. Não vai ter Snake. Tô meio dizendo que não ia ter Banjo, cara. Banjo no Tekken. Ele tá indo embora mesmo agora? Tá mesmo. Ah, voltou. Ah, cara, é muito comédia. Cadê esse... Tá, não deve estar no principal da Twitch. Eu procuro o Tekken e vai achar o da Ivo. Ele tá fazendo... Tá enrolando pra mostrar o Snake. Não, ele fez um anúncio, aí falou que era só isso, foi embora, aí voltou. Aí falou que fez mais um anúncio e falou, agora, foi indo embora. Aí foi embora, quase embora e voltou.
Aí agora tá fazendo outro anúncio. É porque ele sabe que foi vazado, né, cara? É, então ele tá querendo dar suspense. World Premiere. É agora o Snake. No Twitch. Pô, eu peguei um. Tô pegando um core aqui no online bom. Falou. E agora, gente? É quem tá. Ah não, pera. Ué. Cadê? Não vai ter Snake. G-baited, o chat tá falando mandando G-baited. Season 3 begins. É o cara do Yakuza? Não sei o que eu tô falando. Talvez, né? Sei lá. Do jeito que... Eu não tenho nem como assistir durante a partida, por causa da... Tekken 7 parece um jogo bom. Tem um urso ali, tinha um panda. Hoje, por favor. Ele falou que vai ter um update com todos os personagens, assim mesmo. Tá escrito ali, Major Update to All Characters. Com é, golpes novos, parece. Ah, legal. Faz isso, Sakurai. Aí, tarana. Não, não foi. Ah, aparentemente isso é alguma coisa. Tá até empolgada, né? É do League of Legends. Não, não sei quem é isso. É a Zafina. Alguém conhece a Zafina? Deve ser da série, então. Certo. Cadê o Snake que vazou? Ah, mano, que raiva que vazou o Snake sem querer. Se for verdade. Oh, que lindo! Você não tomou de verdade. O quê? Quer fazer alguma coisa? Que eu joguei o... cacete! Joguei um bumerangue e ele... foi pra água. Por causa da gravidade. Season Pass 3. Agora o codec, agora. Que nem foi com o Brawl. Ó. Eita, conflito em Nova York, Martial Art, é Yakuza? Quem é esse cara? Pô, maneiro o design dele. Quem é esse personagem? Chegou a comida. Ah, eu sei que é o do... É o homem cego do jogo. Achei maneiro ele. Ou filme, sei lá. Pode ser de um filme. Quem uma tá com série. Tornado no microfone aí? Ô Vinícius, tá. Quê? Tá ficando caótico esse seu microfone de novo. É, tá ventando. Deixa eu ser mal contado. Leroy Smith. Leroy Smith, acho que é New Original Character, que legal ele. Ah, não vai mostrar o Snake, não. Caraca, Tekken já tá no Season Pass 3. Smash tá no primeiro ainda. Acabou? Hip. Não teve Snake. Ah. Ih, cara. Ele voltou! O Harada voltou pro palco, não é possível. Ele voltou mesmo! President Bamboos G-baited. Eu tô ouvindo um negócio de outra pessoa. É porque ele começou a ficar alto do nada, o cara falando. Tipo, tava no bom ali. Foi, ok. Eu tinha aumentado o volume. Tchau pela 15ª vez. Cadê o Snake? Tá, agora ele vai embora de verdade, né? Tá até correndo agora.
fomos debated por algum troll aí. Então o que era o Snake? Acho que foi algum troll. Um funcionário malandrinho fez uma montagem, talvez, né? Vamos ver. Ou então pode ser, ou pode ser pro Smash 4, talvez. Pro Smash Ultimate e vazou antes da hora, porque vai ter o Smash agora. Mas o que teria do Snake do Smash Ultimate de novo? Codex novos! Será que eles vão anunciar o próximo personagem agora? Não. É DLC dos Codex, porque ele veio com os Codex do Brawl só. $5 pro novo Codex. Tá, não é essa DLC, é uma DLC de. É gratuita. Ah, mas você pagaria, que eu sei. Eu provavelmente pagaria. Se bem que dá pra ver no Twitter, no YouTube. Ah, quê? É o que eu vi. O pessoal do Game Effect já tá fazendo copo de Snake no Tekken sempre que ele fica anunciado. Todo mundo foi rebeita de cara. Já tinha um flopper que você achava de Snake no deck. Mas eu vou. Yes! Ah, é claro. Não! Esse jogo, esse Buu! Fantasma dos Infernos! Caralho, tem um Corrin aqui que é muito hacker, bicho. Bora procurar o torneio no Smash junto que a gente se acha, aí a gente faz, joga um torneio e vê se a gente chega na final os dois. Mano. Quê? A mãe da Carol faz o melhor brigadeiro da história do mundo. Nossa, que delícia, hein? Meu Deus. Brigadeiro é bom demais. Tá aí. Se você tem problemas de ser patriota brasileiro por causa da situação atual do país, pelo menos você tem isso pra abraçar e falar, é, ainda bem que eu sou brasileiro. Realmente, isso, por isso vale a pena, tá? É por isso que a aeronáutica chama de brigadeiro, né, cara? Exato. Em homenagem à comida. É, se você não quer deixar um país melhor para os seus filhos e netos, pelo menos pense, mas é o país do brigadeiro, eu preciso deixar ele bem. Não. Ah, filho da... Que? É 3D World? Não, é a música. 3D World? Nossa, agora que me liguei que parece, as duas parecem. Nossa! Cara tendo uma... epifania musical. É. Nossa, sério, tipo... Nossa, que legal! Joga isso! Coisa, cara. Joguei. Aff. Plagiadores.
da própria deles mesmo. É, mas o músico não é o mesmo, então ele é um plagiador. É, verdade. Plagiador safado! Mahito Yokota, plagiador. É. Cara, eu adoro que você sempre sabe. Primeiro! Yes! Ah, mano, toda semana eu fico escutando podcast de game music, eu estou bem dentro disso. Já volto. Ok. Hoje é um dia fraco pra... Oi? Hoje é um dia fraco pra fazer fucking... stream. Que... É, hoje é realmente... Tô, um tá todo mundo no... Ainda mais que porque tá rolando o Evo, na, né? É, pois é, na Apple. É, eu acho que você vai gostar, se você... Eu acho que você tá falando de Persona, né? Eu acho que você vai gostar bastante de Fire Emblem. Se você gosta de Persona, você vai gostar muito. Oh, voltei a tempo. Voltou, Arlo? Quem é esse cara? É o Sakurai. Caraca. Ele ficou mais novo ainda. Ontem... tava falando com o Sata, eu tinha visto o tweet falando, caraca, o Sakurai foi aniversário ontem, eu nem sabia. O Sakurai falou, 70... Aí o Sata falou, 70 anos. Eu falei, sério? Ele falou, sim, eu acreditei. Até ele fala que era mentira. Ele deve ter uns 50. Vou chutar 53. Ele é cientólogo também. Ah. Cara, eu gosto tanto de como o Hiro foi pensado. Ele foi pensado de forma tão inteligente. E se é, ele quando tá parado, ele tem um escudo em riche pra evitar que ele receba projéteis. Isso nem o Nick. Se ele ficasse escolhendo a magia com a posição padrão, ele ficaria meio OP, porque ele ficaria fechado. Então ele tem uma outra forma só pra ele ficar vulnerável. É bem inteligente. Uau. Mas eu ainda acho que o Hero foi feito por pessoas, pela aquela gif lá do... pela aquela fala do Batman lá, que algumas pessoas querem o mundo pegar fogo. Chaos! One thing about chaos, it's fair. É, palavras do próprio Joker. O que é isso bonito tá rodando na stream agora? O que é isso? Tá bonito? Piu, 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 piu. Mano, a galera grita pra tudo. Acho que é Guilty Gear, né? A plateia grita facilmente qualquer coisa, o que é isso? Ah, é Guilty Gear. É novo? É. Guilty Gear novo? Ele tem o... Eu não sei se é novo. Mas ele tem o negócio que foi usado pro... Engine? É, a engine que foi usada pro Dragon Ball. Fighters. É. Verdade. Que é, acho que eu tô indo desse jogo. Que é um... usa modelos 3D que parecem... Do jeito que eles são renderizados, eles parecem... É, desenho. E é muito bem feito, chama, mano. O jogo se chama só Guilty Gear. Ele é muito bonito, olha isso. Porque podiam me dizer que é tudo desenhado e eu acreditaria. É 3D com shader bom, né? Uhum. É um shader muito bem feito. É. Nossa, a gente tá com os caras... Os baby. É, os babies são o dominar o mundo. Babies first Mario Kart.
Tchau. É, o novo Guilty Gear, então. É. Guilty Gear Reboot, eu acho, porque tá com aquele negócio de ter o nome do jogo pra primeiro jogo, eu acho. Cara, povo de jogo não sabe fazer nome de jogo, não. Mas se Mario Kart no 7 tivesse simplesmente feito Mario Kart de novo, aí viraria Mario Kart por ano? Não, e botar Mario não, Kart 7. Seria só Mario Kart. E aí ele seria o primeiro jogo chamado Mario Kart. É. É verdade? Porque aí, o primeiro é Super Mario Kart. Aí o que vem depois é Mario Kart X. Isso seria que nem o Mortal Kombat, pra falar a verdade. Verdade. Mortal Kombat é assim. Mas teve um salto de um jogo aleatório aí pro 9 do nada, acho. Tô com o tema do Smash, vai começar de Smash. Agora é a melhor parte. Cara, o jeito que essa música mistura as músicas de... algumas das músicas mais icônicas de Zelda é muito, muito lindo. Sim, a guitarrinha. Ah, é, tem até o tema do Harold Field do Karina, na verdade. No finalzinho. Agora eu estraguei tudo usando uma estrelinha. Quanta gente com estrela aqui no meio, caraca. Três pessoas, cara. Quatro, então, na verdade. Quando você acha que você é especial por uma coisa, mas... logo descobre que todo mundo tem a mesma coisa. Mateus Mocego. Que tá acontecendo aqui? Little Toads. Little Toads. Podia usar pra... sim, eu já sei, bateria fraca. Droga, não peguei item. Eu tenho que usar minha habilidade pra chegar em terceiro. Pior parte. Boa noite, Elton. Tudo bem? Quer jogar com a gente? Elton joga Mario Kart. Ah, ok. É verdade. Não. Ah, Luan, você vai ficar gostar dessa. Eu tô jogando Donkey Kong Tropical Freeze com a Carol. Yes. Ela tá gostando. Porque... uhum. É difícil pra duas pessoas. Aham. Uhum. Eu tô meio que deixando ela jogar no ritmo dela e eu ando junto. Não vai ter uma hora que... Returns, o jogo tem uma parte que ele começa a ficar impossível pros dois players direito, a não ser que os dois sejam muito sincronizados. Uhum. Parte do quinto mundo, eu diria, eu acho. É, sim. É, tem umas horas que é sair correndo pra... é. Pra eu acho que morrer. Pra multiplayer, assim, plataforma, os Super Mario Bros. São mais divertidos. Mas o multiplayer do DK é legal também. É claro que eu explodi o motor. Ah,
trilha sonora desse jogo. A gente já chegou no segundo mundo. Se fosse eu, estaria declarando pra cada música. Tipo, olha essa música, muito legal, olha essa música. Uhum. Curioso pra ver como é a reação dela da fase do, da Grand Group. Eu queria vencer 3 Sanctuary. Pois é. Isso lá vai achar. Posso ver se eu consigo fazer stream disso. Ou faço. Porque eu também tenho curiosidade. Marvel Cabinete, que porra é essa? 300 dólares. Que isso? Não tem Mario Kart. É uma arcade da Marvel? Elton, não tem o Mario Kart no Switch. É, eu lembrava disso, mas... Mas eu esqueci na hora que eu falei. Ele tem Mario Kart no Switch. É por isso que eu não vou jogar com vocês. mas ele não tinha... Ele não tinha não pego porque ele não queria o jogo repetido. Ou eu posso estar tá confundindo com outra pessoa. O Elton tem o jogo de novo, só que ele prefere o do Wii U porque ele acha que ele é mais balanceado no Wii U. Ah, ele com certeza é. Esse, ele ficou quebrado aqui. Aqui, ó. Ele toma. Tá melhor aqui, eu acho. Acho que o balanceamento tá bem parecido, na verdade. Não mudou tanto assim, não. O negócio de dois itens e o Buu, cara. O Buu! Eu acho que não deixou tão caótico assim, não. Tipo, tá quase a mesma coisa. É. O balanceamento, eu diria. Tá diferente, mas eu não diria que tá quebrado, não. Ele tirou do SD dele. Ah. Ah. Uau, hein? Que Ed. Porque ele tá sem espaço. Ele pede 7 GB, assim. Eu deletei o Crash no SD. Ai, ai. Pera, eu tenho que comprar. Essa menina do GDQ! É a menina do GDQ! GDQ? É a sumi do GDQ, é. Não! Aí, eu vou fazendo o quê? Ela é uma das organizadoras do GDQ, eu acho. Fuck! Ok. Eu não tô vendo porque eu... Ok. Tirei ele do SD, mas eu comprei o game. Cara, por que... Campeonato de Fortnite é uma coisa... Fortnite não, League of Legends, foi mal. Porque campeonato de League of Legends é um negócio televisionado e aí vou não. Tipo, porque aí não... Aí eu chegou a ser televisionado pela ESPN uma vez, só que aí teve... Lembra daquela polêmica da censura lá? Que tem umas skins muito nada a ver no Street Fighter que a ESPN não queria exibir, eu acho. Oh, não, eu não lembro disso. Tipo, a skin da Laura e a roupa da Cammy. A ESPN pediu pra mudar a skin, mas não sei se afetou, mas sei que a ESPN em 2018 largou. Não sei se isso teve a ver. Por que acaba fazendo essas skins ficam certas da moral, porra, né? Velho, o Hero tem umas paradas muito bizarras, mano. Eu acabei de matar o cara, nem fui com crítico, foi um combo de sorte. Eu com duas porradas. Eu dei uma espadada e depois um Magic Burst. Acabou, matei. 70%. Hero é assim. Quem tá jogando aí? Ah, no momento eu e o Luan só. Cara, no momento só eu e o Luan. É, o Vini tava jogando, mas ele foi comer. E o Carlos também saiu. Saxofone! Nossa, eu perdi a manha de acelerar. De acelerar na hora certa, no caso. É bem legal essa gimmick. É. Eu gosto dessa pista também. Ela é bem legal. Ela é simples e divertida. Ela é uma pista simples, é. Ela é uma pista que caberia no na primeira... Cup. Na primeira cup. É. Oh, caralho.
Gotcha! A Nintendo é mestre em track design de Mario Kart. Ela sabe fazer cada sessão ser interessante pra você não ficar entediado na pista. E as pistas não são longas pra você não ficar também cansado. Mas todos têm a duração parecida. É. Menos Memorial do 64. É, não, 64, o Mario Kart 64 era o Tele. Ela é uma maratona. O Mario Kart 64 foi o primeiro 3D que falaram, nossa, mais é melhor, né? E todas as pistas tinham quase 4 minutos de duração. Algumas, pelo menos. Cloud Stage, um Rainbow Road. Perfeito. No caso, o perfeito não é o... Eu sei. Ai, fuck! Sai da frente, árvore! Sudoudo. Eu acho engraçado que Mario Kart mistura gráficos meio estilizados com um skybox realista. Luan, o curso que você faz tem feito, eu sempre esqueço o nome, ele envolve manjar de programação? Um pouquinho, sim. Um bocado até. Você manja um pouco? Bem pouco. Por quê? Não, só pra... Só curioso. Porque... Manja um pouquinho, sim. Mas não tanto quanto alguém que faria ciência e computação. Ah. Eu tava pensando aqui se você... se você faria... Se você... Tipo... Eu perdi a linha do pensamento porque eu tava vendo uma coisa na tela aqui. Se você já pensou em participar de um game jam, alguma coisa assim, tipo... Você não, nunca pensei, se aventuraria, mas é uma ideia nisso. Legal, né? Ah. Eu não sei se você viu hoje... Hoje rolou... Eu tenho que aprender a codificar física pra isso. É, hoje não, né? Recentemente rolou o Game Makers... Game Jam do Game Makers 2K. Game Jam do Mark Brown. É. Isso. Sim, eu vi a notificação, mas não cheguei a assistir, não. Mas tem umas ideias, costuma ter umas ideias legais de lá. Aham. Uhum. O próprio Baba Ziu foi uma ideia de um Game Jam. Não dele, mas um Game Jam aleatório. É. Game Jam deve ser louco. Já fez um, né? Eu acho. Tipo... Ah, eu fiz, mas é, tipo... Eu acho que, levando em conta as coisas que tiveram de lá, eu pensei, a gente fez uma coisa muito genérica. Ah, mas pelo menos a gente conseguiu terminar. Foi. Não sei se os bugs, mas... Não sei os bugs? Não sei os seus bugs. Ah, mas é difícil fazer um negócio em 24 horas e não ter bug. É, sim. Ah, mas foi uma experiência legal. Assim, se alguém que trabalha da forma que a gente trabalhou em 3 dias, é suicida. É, 3 é dias crunch. Ou 2? É um crunch. Não, pera, na indústria é normal isso aí. Pois é, exatamente. Eu acho que isso foi o que me fez pensar, eu não tô pronto, eu não sou desse tipo de... Tem que ser tipo muito apaixonado por games pra fazer isso. Fazer crunch. Você tá dizendo que eu não sou apaixonado por games? Pior que você pode ganhar muito mais numa área sem ser de games, de tecnologia ou design que seja, e não ter que fazer crunch, ganhar melhor. Ou seja, quem faz game realmente gosta daquilo. Né? Eles querem ver as caras das pessoas jogando e chegando numa parte ou usando uma coisa que a pessoa programou, falando, isso é massa. Imagino que é cheio o dia dos game maker aí, no dos developer no Twitch. Eu gosto de pensar isso. Nossa, deve ter muito developer que assiste os caras jogar secretamente no chat lá, tá vendo um jogo que foi feito, ainda mais foi indie. É. Vendo como os caras estão jogando o jogo dele.
O Vine fala do Saulo já, que alguns developers assistem o stream dele e depois manda e-mail pra ele falando umas coisas. Achando legal que jogou, falando, sei lá. Acho que deve ser bom pra ver feedback também. O criador do Doom, o diretor do Doom novo, ele falou que quando o jogo tinha saído, ele tava vendo uma stream de um cara jogando. Quando o cara começou no combate a balançar a cabeça com a música, ele falou, esse cara entendeu o jogo. Aí ele tinha um jogo legal. Tá no documentário do Doom, do NoClip. Não, acho que ele falou que ele fez o símbolo, aquele símbolo lá dos roqueiros, sei lá, Horns, eu acho. Ah, sim. Seu nome. Aí ele percebeu que o jogo tinha feito. Ele fez exatamente o que ele queria que o jogo tivesse feito. O famoso chifrinho. É. Deve ser muito louco. Mas eu me interessaria em fazer uma vez um dia, quem sabe. Não tá. Mas eu teria que aprender muita coisa ainda. É, sim. Quem é esse cara? Eu achei que era. A distância eu achei que fosse o cara do Guardian da Galáxia. Ah, o Dave Batista. É. Não sei. Acho que é um dos organizadores da Evo. Nossa, é muito grande o estádio da Evo, o estádio, sei lá o que é isso. Oh, aquele cara acho que é seguidor seu. Quê? É. Acho que já falou dele no podcast uma vez. Quem? Esse tal de Grammy Leak. Ah, sim. É o que? É o que você tá falando? Que é, ele deve... Você já falou dele alguma vez, ele tá na sala. Ah, ok. Ah, que engraçado. Ele é um brother. Um brother do... Que é, tipo, fiel aos podcasts. Ele é mais dos podcasts de jogos. Ah, sim. A gente não faz muito desses pra eles, então. É. Eu tava pensando, a gente pode fazer aquele do... Aquele do backlog, sabe? Que a gente fez ano passado. Mais focado nisso. É, eu acho que a gente fez um em agosto, inclusive. Porque agosto é um mês muito sem nada pra falar, e aí a gente fez. A gente pode fazer uma coisa tipo, sei lá, top 5 jogos da Nintendo. Você faz essa tortura com a gente. Um top 5 jogos da Retro Studios, todos. Pista de Mario Kart. Oh, uma boa ideia até. Deve ser bem específico. Aham. Mas eu gostaria de falar. Sim. Top 5 personagens de Smash. Personagens de Smash. Se tem um bagulho que gosta de fazer é top, então. É, pois é. Eu topo. Top eu topo. Enfim. Top 5 Zelda pra casar o caos. Bom, galera, vou dormir. Abraço. Falou. Aí. Falou, ok. Boa noite. Ué, cadê a galera? Ah, ok. Tô você aqui. Tá atrás de mim. Primeiraço, melhor pista. E é isso. Até deu spoiler do podcast. É. Essa pista é maravilhosa, sim. Vocês têm que pegar a coroa pra representar o Galeria Games. Aliás, já que só sobrou a gente. Ah, o Vini tá fora, né? Mas. Vini Vinagre. Ali o Grammy Leak. É, o... Ele tem um defeito bem gritante. Tem até um... Quem tem defeito? O Grammy Leak. Ah. Eita. Infelizmente, ele tem um defeito sério.
Tipo, não, é. Não dá pra... É, é. Não dá pra, pra falar... Eu escolhi sem querer, tá? O Shabbat Land, eu não gosto. Mas, enfim. Ele... Ele é uma pessoa bem intencionada, mas que... Você tá falando que... O que eu tô pensando? Tipo, eu queria falar, mas ele não gosta de Smash, sei lá, alguma coisa assim, mas não, é tipo, ele votou em... Eu olho Zelda. Ele votou em pessoas erradas, digamos. Ah, não. É. Poxa. Não sei como tá o arrependimento aí, mas... Sei lá, isso foi um... Tem muita gente que foi enganada também. É, pois é. Não, tem muita gente falando, não foi pra isso que eu votei em você. Assim... Quero ver isso se materializar em 2022. É. Bando de mané, porém... Melhor do que nada, né? Um pouco tarde pra isso. Ah, caralho. O controle acabou. Ah, a bateria do controle acabou. Porra, você não ligou o cabo. É. Nossa, eu cheguei e o Gorgel tá... no momento. Caraca, Dark Souls no Smash. Ah, porra! Ah, caralho! Calma aí. Dark Souls no Smash. Tô mostrando o Joker. O quê? É, só tô mostrando as coisas das revelações do jogo. É. Falando. Da Evo. Evo. O que tá passando lá? Tava começar a Smash Ultimate agora, final. Aí tá tendo um trailerzinho de Smash. Aí vai ter o Dark Souls daqui a pouco. Ok. Dark Souls. Eu já falei, uma das... Eu tenho duas torcidas pros próximos dois personagens. Que eu sei que pelo menos um deles não vai se concretizar, mas eu tenho duas torcidas. Um deles é... Dungai barra Dark Souls e o outro é o Geno. É, um deles, ou Dungai ou Dark Souls. Dungai barra Dark Souls. Eu quero um adulto, eu quero um bicho de jogo adulto, violento, sangrento, lutando contra o Mario. Eu acho bem possível que entre. Mas o Dungai eu acho improvável. Sei lá. O Chosen Undead ia ser maneiro. Eu gostei desse cara, ele parece simpático, torcer pra ele. Yes, yes! Chegou a hora da baladinha! Balada? Será que só que você cantar a tempo? Talvez sim. Nessa relação com vocês. O carro saiu. Não aguentou. O Alexandre não voltou na fase certa. Não é o primeiro voto que ele faz errado. Burn it. Isso, tem um espaço livre ali, eu não consegui entrar. É. Poxa. Olha, tem a Poach ali, que é Peach chinesa. A Poach. Tá cheio de japonês nessa sala. I'm Patch from Pennsylvania. Eu não lembro qual é o lugar que ela é. Acho que é Patch mesmo. Ah, deve ser da... Pennsylvania, não, deve ser de outro país, outro estado. Qual será? Eu só falo Pennsylvania porque eu sei que é o Lonk pro Pennsylvania. Patch from Texas. Ah, saudades. Cara, tá aí. Eu entendo tirar. É, parar com o Miiverse, tá, tudo bem, beleza. Mas não voltar com o Street Pass é a maior burrice que a Nintendo fez. Eu acho que o Street Pass tem que ser. Uma das opções de Street Pass que você acha que ajudaria muito, principalmente nesses lugares que a gente não acha ninguém,
É o celular. XP, é um aplicativo celular, exatamente. Sim, é o... É, sim. Tipo... No Brasil, principalmente, ninguém que tá levando console por aí seria perfeito. E isso é uma coisa que ainda dá pra eles fazerem. É botar... Fazer um jogo que conecta com o celular. Mesmo que seja, tipo, pelo Wi-Fi da casa, é, que seria um pouco gambiarra, assim, mas... É, você passa pras pessoas, usa os Mii... Faz um jogo que você pede só no celular, tipo, um jogo que você tem que ficar encontrando pessoas na rua. Isso também, é. Faz um Plaza no celular. E aí, cara, Pois é, eles estão perdendo muito, cara, porque isso foi uma coisa que revolucionou. E, tipo, ter no celular seria excelente, porque... Todo mundo tem celular. Porque todo mundo tem celular. E acabaria com o problema da galera, que tem muita gente que não leva no console pra fora no Brasil porque tem medo de assalto. Né? Exato. Ai, porra! Quem tá em primeiro lugar? Abadango, esse nome engraçado. Alguém no fórum do GameFX postou um vídeo de... Ah, merda, merda. Eu nunca tinha visto GameFX. Eu joguei uma vez no Xbox, tava na... Acho que no Harry Play. Tem no Harry Play. Não me prendeu muito, não. Porra! Chama atenção. Ainda é bonito. Ah, você fez um jardim, ela deixando seu jardim maior, tendo mais pinhata no seu jardim, é meio que um farm de pinhata, sei lá, harvest moon de pinhata. Mas acho que tem mais do que isso, sabe? Eu joguei muito pouco pra poder falar além do que ele é. Você vai customizando o jardim, tipo, aqueles jogos que você vai montando uma coisa. Eu não sei até que ponto ele vai, mas o início era basicamente isso, tem um jardim com umas pinhatas, tinha que ir melhorando o jardim e tudo mais. Tipo, a ideia do jogo assim, a princípio, não parece ruim. Não, o jogo não é ruim não, só não me prendeu. Esse tipo de jogo não me prende. Por isso que eu tô em dúvida se eu pego Animal Crossing ou não. Depende se ele me chama a atenção. É que eu ouvi dizer que eu vi uma pinhata que é tipo, o melhor jogo que a Harry fez depois que foi vendida. É, eu escutei falar assim mesmo. Tem até sequência. É, no Trouble in Paradise. Eu me lembro que na época que o Anderson ainda existia. A gente ficava zoando o cavalo lá da capa do jogo, você lembra disso? Não. Nossa. Você não lembra? O cavalo com aquela cara demoníaca lá na capa do filme da pinhata. Ah, é, tem uma cara muito estranha. Você lembra do Anderson? Sim. O zumbi. O zumbi. Cara, o que aconteceu com o Anderson? A gente nunca mais viu esse cara. Meu Deus, daqui antes o Wario. Duck Hunt ou Wario? Quê? Duck Hunt e o Wario. Ai! Nossa, eu entendi você falar Duck Hunt é o Wario. Aí eu fiquei muito confuso. Meu Deus, descoberto que Duck Hunt era o Wario esse tempo todo. Como que o Wario se dividiu em dois? Nossa, se bem que o Wario literalmente se divide em dois no Wario Land 3, agora que me lembrei. Eu tenho um inimigo que corta ele ao meio. Ele vira duas fatias e depois se junta de novo. Ok. O Wario Land tem uns negócios esquisitos. É. O melhor chefe era o chefe que era no basquete. Esse chefe era maneiro. Ele tinha um de futebol também. Ah, é. Umbrada bom. Umbrada bom. Ótimo nome. Umbrada Ball, o famoso futebol americano. Ok, essa foi boa. Ok, this is epic. Tá torcendo pra quem, Luan? Na Evo aí? É? O Underdog. Sempre torço pro Underdog. Então é pro Duck Hunt. Merda. Ai, ai.
Sacou porque... Não tem ninguém que eu torço assim na cena de jogos de luta. E é ótimo porque... E é ótimo porque ele é um dog e ele tá under. Porque eu só falei pelo dog, mas agora eu pensei que o under se encaixa também. Enfim. Acho que ele é o cara que tá aqui, a mãe favorita mesmo ali. Que eu sinto que se encaixa. Ele é under. Eu geralmente voto, torço pra... Pra um personagem, assim, tipo, ah, o cara pegou um personagem que eu acho legal, vou torcer pra ele. Ah, se o cara for um abusador? No começo eu torço assim. Aí depois se alguém me fala, ah, esse cara... Esse cara achou horrível. Eu gosto daquele Sonic Fox, eu acho ele legal, só que ele não joga de Smash não. Eu torço pro Sim. Wario. Tive alguém jogando de Wario. Sonic Fox, eu tenho raiva porque ele me faz gostar de furries. De um furry. Oh, cara. Vini, fica quieto antes que eu piore ainda mais minha situação. Eu gosto dele, ele fica jogando na cara dos outros. Sim. Tá certo. Aham. Uhum. Me senti ofendido. É. Não, mas falando sério, o Wario, ele... Top 8 aí, Vini. Ele é ótimo. O Wario. Ele é muito legal mesmo. Ele até, tipo, ele perdeu a partida lá, ele foi mó bro. Porque o cara que ganhou tava chorando lá, ele tava mó... Assim, o Dragon Ball, né? Uhum. Eu vi o tweet dele depois também. Ah, é, ele falou lá, tipo, ah... sou gay e sou o segundo melhor jogador de Dragon Ball Z do... Depois ele jogou, ganhou Mortal Kombat e falou, sou gay, sou o melhor jogador do Mortal Kombat. Ah, é, esse cara. Ele quase, toda Twitch dele, ele faz isso, acho muito bom. Tem algum problema, bro? Então é isso aí. 1v1 me, bro. E ele pode falar dele, isso. Acho que ano passado. Qual era o nome do cara? Não era Sonic Fox? Sonic Fox, é. Ele é bem popularzinho, até. Eu tenho um amigo que foi numa Fox de São Paulo e viu esse cara lá. Ele disse que sentou do lado. Nossa. Tem uma notícia muito boa no... naquele... Hard Drive. Ah, eu vi. Eu curti até. Sonic Fox é desafiado pelo seu rival mais sombrio e mais edgy, Shadow Wolf. Ah, tem a foto de um Sonic Fox meio que com a coloração e uma pistola na mão, né? Esse site é bom. É, eu gosto. Não, é legal porque... Aqui, né? É legal porque todos esses são feitos de... São tipo, feitos por pessoas com quem eu concordo politicamente. E aí sempre dá mais graça ainda ver eles fazendo piada com coisas específicas. Wink wink. Com coisas e pessoas específicas. Começa com T. É. Com D ou com T. Dick Tracy. Ele mesmo. Acho engraçado que o cara que é main wide, o nome dele é Gluttony. Pois é. Ele tá perdendo pro Duck Hunt mesmo. Acho que o Duck Hunt é tão underdog assim, mas não. Agora o underdog é o Wario. Não, ok. Ô, joga bem esse Gremlin, que tá em primeiro umas corridas aí já. Aham. Tá tendo um Dragon Ball Z com eu, por Deus. Dog, eu caí. Duck Hunt, top 8, quem diria, não sabia que ele era tão viável assim. Não! Caralho! Não taca as caixas pra trás, Vini. Você não precisa.
eu senti o desespero do Luan. Ninguém faz isso. Não precisa, é desnecessário. Hitler jogava cascos pra trás. Rapidinho, eu só vou checar aqui se a consagrada precisa de alguma coisa. Eu recebi umas 1000 mensagens. Tem um amigo que tá procurando alguém que faça sites. Faça sites? É, website. Tava vendo aqui no Telegram. Talvez o Fagner possa fazer isso, não sei. O Fagner, ele... ele trabalha com design gráfico, né? É. Mas é tipo desenvolvimento de site mesmo? Não, acho que é a parte visual. Eu não sei. Não, os caras do Fagner acham que é a parte visual. Não sei, tu pode perguntar pra ele. Tchau! Tchau! Oh não! Começou agora. Pode recuperar ainda. Tudo bem, tudo bem. Ainda dá tempo. Ok, vamos lá. Consegue recuperar ainda, Mario Kart. Aham. Uhum. A Carol mandou um beijo. Ah, beijo, Carol. E disse que... Manda um beijo pra ela. E disse que você é o melhor amigo dela do Rio de Janeiro. Específico? É. Bifra não conhece ninguém no Rio de Janeiro, só eu. Eu sem comentário sobre isso. Fica um mistério. É. Ô, quando é que você vai viajar aqui pro Rio de novo? Aliás, você ainda vai pro Canadá? Você adiou? Eu lembro se eu cheguei a te falar que eu adiei a ida pro Canadá. Ah. Tá, final de setembro a gente vai pra aí com certeza, porque tem Rock in Rio. Então, a gente no caso, eu e minha família. Mas, aí eu vou ter uns dias livres até, porque não vai ter... Durante a semana... Vou ter uns dias livres porque não vai ter show... de certos dias. Caraca, eu tô em primeiro! Como isso aconteceu? Enfim. Aí a gente vê. É durante a semana, se vocês estiverem livres em, sei lá. Uns dias específicos, eu falo quando estiver mais perto. Qual show tu vai ver mesmo? Ok, tem o dia do Foo Fighters. Caraca, o cara ainda jogou a bomba pra mim. Tem o dia do Foo Fighters que eu vou. São três dias. O dia do Foo Fighters, o dia do Iron Maiden, que é o dia que eu tô mais vai. Ah. E o dia do Muse. E eu vou em todos esses três. Agora, se você me perguntar quais são os dias, eu não vou saber dizer com certeza. Sabe só quem é que toca. Aham. Uhum. Ah, pera. Rock in Rio Lineup 2019. Eu vou... daqui a pouco eu vou jogar mais algumas e eu vou parar rapidamente pra jantar. E aí eu volto. Ok, os dias são 28 de setembro... 4 de outubro e 6 de outubro. Então, entre 28 de setembro e 4 de outubro, tô livraço. Entre quais dias? Entre 28 de setembro e 3 de outubro. 3 de outubro? Bastante tempo. Dá pra fazer umas coisinhas aí. Exato. Dá pra... dar um passeio. O Gurgel já veio umas
três ou quatro vezes por rio, nunca me vi. É. Só porque eu sou fã. Disgusting. Não toque em mim. Foi mal combinado mesmo. Tem que... Dessa vez eu vou tentar combinar melhor. Aí sim. Lá, finalmente o rolê do Rio. Rolê? Não, eu achava que não ia ter, porque eu jurava que você já teria viajado. Mas aí, vai conhecer o Djokovic, cara. Eu acabei tendo que adiar a viagem pro Canadá pra tentar ter mais tempo pra resolver o problema do quadril. Ah, sim. Nossa, eu tenho um outro amigo que também ia viajar, não pro Canadá, mas pros Estados Unidos, mas aí ele, por causa coisas de saúde, ele teve que adiar também. Que foi, eu acho que problema com colesterol, se não me engano. E aí... Tentar resolver o máximo de coisas possível, né? De viajar, poder viajar com a consciência mais tranquila, poder focar no meu estudo. É verdade. Porque ia ser muito chato eu ir pra lá e ter que ficar cuidando de coisa de saúde. Uhum. Mas assim, Canadá deve ser um pouco mais de boa de resolver coisas de saúde do que Estados Unidos, por exemplo. No Canadá realmente eu vi que é um pouco melhor. Mas assim, com estrangeiro, não sei como é que seria, sabe? Eu não sei, eu não saberia dizer, mas eu tenho uma experiência de tipo, Portugal é como tem, Portugal é tipo quase o Brasil, eu não sei se tem alguma ligação, se tem uma facilidade a mais, mas quando a gente foi pra Portugal ano passado e minha avó foi com a gente, ela teve pneumonia lá. Só que a gente tinha... É, sim. 92 anos. Vê se... Caraca. Se não é ótimo pensar, nossa, uma pessoa dessa idade com pneumonia, isso vai dar certo. Mas bem, é. Aí ela tinha feito antes de ir uma coisa de seguro de vida lá. E isso eu não saberia dizer se tem pra outros países. Mas por causa disso, ela conseguiu usar da saúde pública de Portugal, que é top e barata. E acabou que a gente teve que pagar tipo 18 euros, alguma coisa assim. Foi muito barato pro tratamento dela. E ela ficou bem. Só deixar isso registrado. Imagina se fosse isso nos Estados Unidos, cara. Nos Estados Unidos o pessoal tem que pagar até quando é eles pagam tudo lá de saúde. Até ambulância tem que pagar. Pois é. Até ambulância tem que pagar. Complicado. Caraca. Se você chamar ambulância, tem que pagar a ambulância. Nos Estados Unidos, se você leva um tiro e é levado pro hospital, você tem que pagar o tratamento. Eu não entendo isso. Não tem, o sistema de saúde lá é meio difícil, entendeu? Acho que o Obama fez uma mudança, eu não sei que mudança foi, não sei se foi pra melhor, pra bem, eu não sei de nada. Eu ouvi dizer que não deu muito certo, geralmente. Ah. Precisava melhorar, só que ao invés de melhorar, os caras falaram, vamos extinguir isso completamente. Não vale a pena. O que é um erro. Entendi. Só porque o nome do negócio era Obamacare, eles não tem o nome do Obama, não quero. Tem o nome do Obama, a gente não quer. Ah! Eu tô afiado hoje. Enfim, Eu só vi que tinha mensagens no Twitch aqui agora porque eu tava vendo a Evo, né, e a página tava fechada, mas o Elton pediu pra chamar, pra mandar um salve pro Vini. Opa, salve. Ah, e salve, o Alisson salve, apareceu. Oi, Alisson, tudo bem? Você tá vendo ainda?
Já foi ao do Foo e do Muse, muito bons. Eu também já fui no show do Foo Fighters e no show do Muse. E eles são muito bons de uma forma que eu quero ver de novo. Na verdade, eu não ia no show no dia do Foo Fighters, mas eles confirmaram Tenacious D no dia, eu pensei... Eu não achava que eu ia ter a oportunidade de ver na vida. E saber que eu vou ter é muito feliz. Tenacious D é a banda do Jack Black? É a banda do Jack Black, sim. Legal. Vou ver o Jack Black! Ah! Talvez. Quem sabe... Eu já vi o filme. Esse filme aí. Sim, sim. É um filme legal. É zoado, mas... É legalzinho. Mas eu curto. E as músicas são boas. Essas músicas eram tipo... As pessoas da minha... Os roqueirinhos da minha sala na escola eram... Amavam essas músicas, porque... Esse filme era tipo... Cidadão Kane dos roqueirinhos. Não é escola de rock isso aí? Não. Também. Sim. Escola de rock é bom, eu acho muito bom. Se for de Luan... Ah, não. O Luan não tá em primeiro. Game League. Se for de Game League. Uma corrida com vários plot twists. Nossa, a bomba aqui ficou errado. Ok. Pegada de moeda. Vic afiado nos trocadilhos. Casalho do carilho. Enfim, sempre tem... Tem uns americanos lá querendo que tenha saúde pra todo mundo, mas os ricos falam, não, a gente quer ficar mais rico, e aí não deixa. É triste. Old user. Old user. Agora que eu ouvi ele. O Dave Grohl é muito animado. Ele é ótimo. E assim, o cara tá esperando pelo... Ele força a voz até não poder mais. Eu entendi você falar Telegram, é muito animado. É o Telegram. Olha só, Peach contra Pokémon Trainer, que ótima luta. Eu quero Banjo contra o Cloud. Banjo contra o Cloud, a batalha esperamos... Eu quero Banjo contra Corrin. Quero Banjo ter entrado no 4, mas o Corrin entrou na frente, essa é a lore por trás. Tipo lore. É revanche aí. Olha os Twig jogando aí, velho. Cara, nenhum anúncio de relacionado a videogame vai me deixar tão feliz na vida quanto o Banjo nos Smash vendo. Se eles anunciarem Banjo Kazooie 3? Cara, o negócio é que, tipo, se eles anunciarem um Banjo, o jogo ainda tem que ser bom, sabe? Eu não confio. E o Banjo do Smash vai ser certeza que vai ser bom, não tem como não dar errado. Como não dar errado. Verdade. Eu confio no Sakurai, pelo menos. Cara, o Smash é o meu jogo favorito. Que lindo. Lindo. Tá vendo a Evo também? Aham. Uhum. É. Cara, eu acho muito interessante o gameplay do Pokémon Trainer, os profissas jogando. Uhum. É... Bater, combar com o Squirtle, aí trocar pro Evisol, porque ele faz o... aquele que mata. Ô, Gorgel, mas eu tava até comentando outro dia aí que a gravação que você tem aí da stream lá do Banjo é uma gravação de ouro que eu nunca na minha vida vou ter uma reação daquela de novo. Caraca, Cara, eu tava gritando numa frequência que eu nunca ouvi a voz do Vini. Se você tivesse a gravação separada disso e botasse só o áudio, ia ser uma coisa tão... Sim. Acho que eu nunca mais vou ficar daquele jeito na minha vida, cara. Oh, mas foi uma revelação do caralho, porque eles fizeram de um jeito muito... Tipo, podia ser qualquer um, porque... É revelação que separou os fãs de Banjo que não são, porque as reações que não notam que o Banjo é no Dig não é fã de Banjo, não. É, sim. Isso aí.
Nossa, pior que eu só não vi o Dig porque eu tava distraído com o Discord na hora. Porque eu vi o pessoal começar a mandar coisa lá, tipo, it's Bandios, esse negócio aí. Fui tentar silenciar o Discord, aí eu comecei a ver todo mundo na chamada gritando. Aí eu pensei, it's happening! É, aí quando eu vi tipo, esse silhueta, eu perdi a minha merda. Eu acho que todos os outros personagens, a revelação foi meio dava pra ver chegando um pouco, porque, tipo, o Ridley apareceu a Samus, o Mario e o Mega Man num ambiente ficção científica, escuro. Aí, ok, tá vindo o Ridley. Aí o K-Rool começou com os vilões e apareceu o Donkey Kong. Os vilões que estão no Smash. Aí, ok, K-Rool. O Simon. A primeira coisa que apareceu foi o pé dele e aí apareceu o Luigi vendo inimigos do Castlevania. Que assim, podia ser qualquer inimigo, mas. Tinha vazado. Dava pra. Ele tinha vazado, mas bem. Tudo vazou, na verdade, todos eles vazaram. Menos o K-Rool. Aí, o que mais? O Ken foi revelado na hora e quando apareceu tinha os vazamentos também, incinerou, quando apareceu os olhos incinerou, é ele. Mas, aí, o Banjo não dava pra esperar, não dava pra saber o que ia ser. Apareceu os vilões lá e você pensa, são os vilões, é mais um vilão. Mas aí vem DK de novo. E aparece o DK e o K-Rool deitado lá do lado dele. O que é isso? Aí eu pensei, é a Dixie? Eu achei do cara Tropical Freeze, mas é por um instante. É que os personagens lá do Donkey Kong faziam sentido porque os jogos deles eram na realidade. Então, pois é que o Cheater foi de vilão. Eu acho que mesmo que eu não tivesse visto. Mesmo que eu já não tivesse me falado lá no Discord que tinha aparecido o Banjo, eu acho que eu ia ter notado. Só de aparecer o Donkey Kong. Eu, tipo, os personagens da Harry, Banjo! O jogo estava certo! Não sei, eu não. Não fiz associação porque, assim, Banjo era uma coisa impossível. Mas tinha tido rumor de Banjo, né? São rumores. Primeiro que eu nem presto muita atenção em rumor porque eu não quero ter surpresas estragadas. Já não basta o Grinch leak lá. Exato. Mas o Fagabin, ele acertou todos os personagens que ele disse que ele tá nos mexe até agora. Viu? O Alisson também pensou, é a Dixie? Eu queria muito que não tivessem me dado spoiler no Discord no dia. Antes mesmo de começar a passar lá a sequência de vilões, alguém tinha mandado mensagem lá no Discord, it's Bandio! Eu, tipo... Eu tava passando aquela vinheta lá do final que eles marcam os jogos que eles anunciaram no Direct, o negócio lá... Indie e tal. Cara, mas o... Caraca, esse cara joga muito Pokémon Trainer. Sim. Vou ver se eu consigo. O Dig pulando pro lado foi... Eu fiquei feliz que eu percebi o que era, porque eu não joguei Banjo, né? É, mas tu sabe que é uma peça de quebra-cabeça dourada. É, sabe que é do jogo. É, exato. Você sabe que uma peça de quebra-cabeça dourada é o que faz pessoas adultas irem à loucura. É, você não viu aquela peça e pensou, nossa, Fortnite? Não, você pensou Banjo. Eu gosto muito do vídeo da reação, que você pode ver eu acompanhando com a cabeça o Dig pulando. tipo, eu acompanho com a cabeça e fico... Você está abandonando no ar? Deixa eu ver. Não. Eu acho incrível que o Banjo, acho que é o personagem de Smash que mais teve a geração, mais... Não. Ué? Como tu escapou? Ué? Como tu escapou? O quê? Como tu escapou, mano? O que foi isso?
Pegou em mim, mas eu tava na explosão perto de tu. Como não pegou em você? Será que ela bateu em você e não... Não, eu tava em primeiro, mas por que pegou em mim e não pegou em você se tava do seu lado? Ah, é porque eu sou épico. Valeu, sou um gamer épico. Epic Gamer Loot. Eu lembrei de uma coisa agora, Luan. Lembra da BGS que a gente viu um painel dos streamers do Twitch? Sim, sim. E aí tinha uns caras lá e tinha a Sassá lá, uma menina que com a voz fininha. Sim, sim. E tá, eu lembrei de uma coisa que eu lembrei que eu tinha... eu vi... Primeiro teve aquele negócio da streamer lá que falou que homem é lixo e aí os caras ficaram... Enfim, eles estavam... Isso era pra ser uma imitação de um bebê chorando, mas tudo bem. Não foi bem isso, mas vai. Enfim, eles estavam lá, eles choraram lá e aí enfim, a Razer fez merda e tudo mais. Aí depois fui ouvir de novo o nosso podcast da BGS e aí eu lembrei que a gente assistiu, né, essa... Que a gente viu e achou ela legal. E aí eu pensei, vou dar uma olhada no Twitter dela pra ver o que ela falou, né, na época da menina lá. E como eu esperava, ela é bem sensata. Ela falou, só pra registrar, homem é lixo mesmo, coisa assim. Tá. Mas enfim, depois de um tempo agora, hoje teve notícias lá de que, lembra do Cellbit lá, o babaca que ficou na bordinha do negócio do Twitch, sim, e a galera ficou chamando ele e ele nem nada? É, sei. Aparentemente eles namoraram. E aí ela fez todo um... Expôs ele no Twitter. Ela tava falando lá sobre... sem citar o nome dele, ela expôs ele lá. Tipo, falou, não, o ex-namorado que eu tive foi muito escroto, abusivo pra caralho. Bicho babaca. Ninguém queria me ajudar porque ele era grande demais e eles não queriam perder esse contato, coisas assim. E aí, eu achei engraçado porque foi basicamente uma... Eu acertando no meu chute de caráter de duas pessoas, basicamente. Fallen e... Não, teve o Fallen, né, antes, também. Porque o Fallen também se mostrou escroto de outra forma, mas... Eu achei ela sensata e ele... Eu achei ele babaca. Então foi um ótimo dia. Grande dia. Emoji de... Jogador de caráter profissional. Mas como descobriram que era ele que ela tava falando? Associaram de fato ou tem alguma coisa? Associou as coisas lá. Tipo, quem tava lá sabe. Mas aposto que tô defendendo ele, né? Claro. Aí ele botou todo um discursinho no Twitter lá de... Eu tava precisando de ajuda psicológica naquela época e eu melhorei. Vê se ele pede patrocínio. Vê se ele pede patrocínio. Não pede. Não vai. Não, eu fico muito. Cara, eu fico com muita raiva disso, porque, tipo, a bicha só tava reclamando do cara que foi escroto. E falou, tipo, cara, homem lixo. Porque o cara tava sendo um cara lixo. E aí o povo fica se mordendo por... É tipo... Eu acho que quem se ofendeu tem culpa no cartão. A famosa carapuça serviu, né? Não, eu já fui assim. Eu já vi essas pessoas falando mal de homem e pensei, mas eu não sou assim. Mas você tem que perceber que não é pra tu que tá falando isso. Exatamente. Aí passou o tempo e eu cresci, sabe? Eu passei de ter... Parei de ter 18 anos de idade. E aí eu pensei, isso não é pra mim, isso não sou eu. Eu não preciso ficar reclamando que a pessoa tá me xingando, porque ela não tá me xingando diretamente. Ela falou isso num momento de cara,
grande parte dos homens que eu conheço são escrotos, por quê? É uma coisa desnecessária. Pois é, homem é lixo mesmo. Ainda bem que eu não sou homem, que eu sou apenas um ser de um luz helicóptero. E... Eu sou um helicóptero. eu sou que nem esse cara de Johansson, eu sou uma árvore. Ah, não. Não, mas é triste. Tá me lembrando aquela imagem das dificuldades do mundo que é a última opção era lá, a Antártida. Aí, fuck it, I'm a penguin. É. Cup noodle. Eu vou só mais essa e eu vou jantar. Comer alguma coisa. Caraca! Ah, meu Deus, eu gosto muito de ver Smash. Esse momento inicial foi muito hype ali, tá? Acho que você ia falar que você gosta muito de ver a cara desse Trump aí. Sim, o Trump colorido. O Trump colorido. Pô, só eu votei na... Ah não, o cara ali também votou. Se você terminar essa frase de outra forma, eu fiquei assustado por um instante. Quê? Por um segundo eu fiquei assustado. Enfim. A fase do Toad Turnpike? Achei que você falar, só eu votei em tal pessoa, não falando de jogo, por um instante. What? É. Enfim. Smash. O campeonato de Smash é hype. Yeah. Principalmente quando não é. Caralho, como ele. Uau. Queria eu não conseguiria voltar. Eu não ia conseguir voltar como essa pessoa voltou. Enfim. Por exemplo, o Ultimate é muito legal, pô. Quem fica só no melee, cara, tá perdendo. Ele eliminou o melee da Evo. A Evo não tem mais. Exato. Tem mais ah, não. The Evo's defeated. Ele compôs todo o Mario Kart original, não faz mais música. Só fez o primeiro Mario Kart e ela precisava voltar. Nossa, sou Yoka. Ela fez Plot Wings também. Ah! Pá, para, pá, para, pá. Essa e outras músicas, ela é muito boa. Ela saiu na Super Nintendo, nunca mais fez nada pra Nintendo. Eu vivo confundindo Pilot Wings e Star Drop. É. Não, Pilot Wings é bom, mas também não é o melhor jogo de todos os tempos, cara. Calma aí. Acho que a música do Star Trek, nossa, do Pilot Wings, que eu acho tão legalzinha, que é a música de antes de começar a fase, que é... Tan, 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 tan. Tá mal no estádio do cara. Não! Aparece aquele trailer lá do Zelda 2. Que aí o João falou lá, finalmente tá pronto. Não foi a única vez que eu falei isso. Teve alguma outra revelação de jogo que eu falei isso também. Finalmente Star Tropics! Vai ser minha coisa até finalmente ser realmente Star Tropics. Toda vez que tiver mar, clima tropical, alguma coisa assim, eu... Do King Kong Star Tropics. Uma caverna preta do céu. Não, baladinho, tem que cair de novo. Ah não, ok, eu vou se for baladinho, eu jogo. Eu a todo Nintendo Direct pedi a Banjo até que veio, cara. É, pois é. Bem, eu todo Direct Banutz pede Dungai, então espero que o desejo dele seja cumprido. E pedi a Banjo também. É. Mas o Banutz já não virou uma supernova? É, ele falou que ia fazer isso, mas acho que se entrar o Dungai, ele vira um universo. Ele virou Cosmos. É. Ele quer o Dungai mais que o Banjo? Não, mas ele quer o Dungai também. Cara,
Oh, eu fico ele, muito ele, triste ele gosta, que ele o... gosta muito de jogo da Bethesda, no geral. Fico muito triste que ele não tava... Que não faz mais stream, porque... Mano, eu sinto muita falta do Panudes. Né? Vocês viram a reação do tubulador do Kumbau ao Banjo? Não, eu nem sabia que ele gostava de Banjo. E sim, ele... Tipo, quando eu vi a reação a primeira vez, eu nem sabia que era ele, mas... O pessoal disse lá que era o dublador do Kumbau, e eu fiquei tipo, nossa... Esse cara assim, esse cara é fã de Banjo. Jantar essa hora? Deve ser o fuso de Londres. Não, tá? Porque lá em Londres é manhã já. Tá, não é manhã, mas é tipo... Ok, eu vou sair. Tá amanhecendo aí? Lá em Londres está amanhecendo. Aqui aí. Em Londres, que desculpa. É tipo 4 da manhã. Ok. Volto mais tarde, eu acho. Se eu não voltar, boa noite. Boa noite. Mas se eu voltar, até daqui a pouco. Até mais gente que tá na stream. Um beijo. Vou assistir a Evo enquanto espera minha volta. Tchau.